Alô, você! Alô, galera! Vamos juntos a partir de agora para a fase de semifinais para você da Maceió Cup 2024, galera! Sub-9 para você, as emoções de Náutico do Recife, da cidade de Timbó, para o Náutico Timbó e, portanto, a cidade do Recife, o time do Náutico está aí. O time do Vasco Academy, daqui de Maceió, a partir de agora vamos estar juntos. Os pequeninos vão brilhar a partir de agora. E tá, portanto, o torcedor fazendo já peça na arquibancada. Para você que vai acompanhando tudo ao vivo, direto daqui da capital Maceió, da Maceió Cup 2024, Náutico do Recife, o atual campeão do Sub-9, e, portanto, você vai acompanhando tudo ao vivo. O time do Náutico tem o seu comando, e, portanto, o professor Gil Rodrigues, ele faz parte da seleção brasileira de futebol 7, para você também, é campeão, e também é campeão pela equipe do time do Náutico, Sub-9, e além disso, ele é, sem dúvida, um grande nome aí, também é o treinador da seleção de Pernambuco, um homem aí de grande nome, tá certo aí, no cenário do mundo da Arredondinha. A equipe também tem, portanto, a médica Rafaela, que trabalha aí, portanto, com esses garotos aí fantásticos. Tem, portanto, o professor Felipe Clodogol. Tem também na administração aí, portanto, no administrativo, Rafael aí, portanto, que a gente bateu um papo lá embaixo com ele. Tem o Aldo também, que faz parte, é o fotógrafo aí, que acompanha a equipe do time do Náutico Recife. O time do Vasco Academy está aí, portanto, do lado esquerdo da sua telinha vai estar o time aí do Náutico Recife. Tá certo? Náutico Timbó, e, portanto, vai estar aí do lado direito da sua telinha. Vai começar a festa. Desde já, muito obrigado a você. Vamos nessa parte da manhã de grande expectativa. Teremos uma manhã, tarde e muita festa. Teremos hoje os jogos decisivos dessa semifinal. Teremos as finais também para a Maceió Cup. A partir de agora, Jambi, o nosso cameraman, Bola e Lobo, dá nos equipamentos lá. E vamos juntos, desde já, a partir de agora, vai começar a festa para você. Arbitragem, o professor Eloy, o professor Diego. Lá embaixo está o Darlison e o Alisson. São eles os homens lá. São embaixo das suas pranchetas básicas para anotar tudo. E você vai acompanhar a partir de agora e vai ser dado o pontapé inicial. Aí o nosso amigo Pequeno, um abraço, meu querido. Vamos estarmos juntos. Aí vai ser dado um pontapé inicial, professor Diegão. Autoriza e começa a festa. Olha a batida. Já tentou essa bola o time do Náutico aí com seu camisa 15. E, portanto, Pitbull, garoto número 15. Vai começar o goleirão Titi da equipe do time ali do Vasco Academy. Comecinho de partida, manhã de festa para você nas semifinais do Sub-9. Ele todo no peito na categoria do time do Vasco. Tenta arrastar essa bola. O time do Náutico dá o combate na boa, na categoria. Já busca os espaços aí pro lado esquerdo. Na arrancada, portanto, camisa 20, portanto, da equipe do time ali. Portanto, o Thiaguinho chegou bem na marcação. Procura os espaços pro time aí, portanto, do Náutico. E o torcedor do Vasco já vai fazendo a festa direto da capital Maceió. Vasco Academy, o time da casa, enfrentando a equipe do time do Náutico Recife. O Timbó aí em campo, galera. Gira essa bola pro lado, a defesa já tenta de perna esquerda, tenta se aproximar. Bola escapa do domínio, vem o time do Náutico. Rasgando ali, portanto, é bola para a equipe do time do Vasco. Início de partida, início de festa para você no canal da Slapset TV, o canal que todo mundo vê o esporte em todo o território brasileiro. E vamos juntos, galera. Um abraço pro presidente Jatson, presidente da Superliga. E vamos juntos desde já. A partir de agora, o jogo já começa daquele jeito que a galera gosta. Tem jogo bom demais. Aí o capitão do time aí, do Náutico, vem trabalhando do lado esquerdo, tenta dar o bote o time do Vasco aí, para tentar chegar ali pelo lado esquerdo. Portanto, o atleta da equipe do time aí, ele o esmagou, o garoto aí, esmagou, camisa 12. Bola passa, vem com a sua defesa, tenta tirar essa bola, sobe ali, portanto, na categoria, a bola escapa ali, tem lateral aí, portanto, para a equipe do time aí do Náutico. Tenta chegar ali de coxa, corta de cabeça, sobe, vem pro meio, o time do Náutico faz a boa finta, boa jogada na categoria. O time do Vasco rasgando a defesa para não deixar o espaço pro time do Náutico, mas consegue dominar, recupera aqui atrás com a sua defesa. Vai com ele com o seu camisa 15 aí, o Pitbull. Gira pro lado direito, o time do Náutico, vai na categoria, arrastando a redondinha. Vem trabalhando de pé em pé na categoria, vai chegando lá pela linha de fundo, a bola escapa. E tem, portanto, tiro de canto para começar o goleirão, tiro de meta ali para começar o goleirão. Titi, camisa 12 do time do Vasco Academy. E o torcedor vai fazendo a festa nessa manhã de festa no Futsal Alagoano para você. Você vai curtindo as emoções da Maceió Cup. É, meu amigo, Prefeitura de Maceió apoiando sempre para você. Maceió é massa. Maceió Cup 7 2024, você vai acompanhando tudo ao vivo. Eduardo Canuto apoiando essa linda festa. E aí, portanto, a chamada, quem passa aí, portanto, tem Náutico e tem Vasco. Aí, portanto, Náutico de Pernambuco, 83%. Por enquanto, Vasco, 20%. Vamos juntos. O placar tá fechadinho até agora.
Corta a defesa, sobe essa bola do time do Vasco, a bola vai por cima, dentro da categoria, corta o time do Vasco aí, portanto, com o seu cabeça 3 aí, portanto, o Alisson. Vai começar lá o goleirão, ele, o Arthur, goleirão da equipe, o time aí, portanto, para começar tudo ali atrás. Gira essa bola lá pro lado direito, a equipe do time ali do Náutico. Estica para frente, portanto, na boa, ajeita na velocidade, tenta de perna esquerda com a sua cotinha. Ajeita na categoria, portanto, o Thiaguinho, camisa 20, ele vai tentando achar se tem a brecha. Olha o passe, pode pintar a primeira defesa, espetacular do Titi. Saiu na hora exata. Chegou ali para fazer o corte, o torcedor vai empurrando o seu time, chegou camisa 10 aí, portanto, o Mateuzinho. O goleirão Titi ficou grandão à frente do Mateuzinho. E ele sentiu, hein, tomou uma bolada ali, né? E vai lá, atendimento imediato da comissão da equipe do time do Vasco, que tem, portanto, o professor Guto, que é o treinador do time do Vasco Academia, tem, portanto, o Fernando, o vovô, e tem o Alex ali, portanto. O goleirão ficou sentindo, eles não têm aí, por enquanto, primeiro reserva aí à disposição a equipe do time do Vasco Academia. Vamos aguardarmos aí o retorno desses pequeninos. E você vai curtindo, vai voltando aos pouquinhos. Portanto, ali o Titi, goleirão da equipe do time do Vasco Academy, galera. Os fotógrafos aí, rodeado aí ao campo, tirando aquelas fotos espetaculares. Direto de Maceió, a fase de semifinal. Você vai acompanhando tudo ao vivo. Teremos jogos, sem dúvida nenhuma, muitos jogos para você acompanhar aqui em Maceió. Tem bola parada aí, portanto, tem, portanto, a expectativa. Vai lá, portanto, ajeitar, portanto, ali o Mateuzinho tecendo ali, apoiado com o cadastro ali da sua chuteira, sendo auxiliado ali pelo professor, portanto, ali, professor Eloy. E lá vem a redondinha, hein? Tem escanteio, cobrança de cabeça, sai cortando essa bola na boa. Tem mais uma bolinha pro time do Náutico, buscando, quem sabe, abrir o marcador, placar tá 0-0. O goleirão Titi fez uma defesa espetacular diante do Mateuzinho, camisa 10. Lá vem por cima! Gol! Mateuzinho pro time do Náutico! Dessa vez ele pegou livre, só fez escorar a redondinha, ela foi pra dentro e, portanto, Mateuzinho, camisa 10, pra fazer a peça do seu time. E o Náutico abriu 1-0 com o Mateuzinho, o craque 10 do time do Náutico. 1-0 do jogo, galera. O jogo começou bom demais, hein? Partida espetacular, 4 minutos, chegando a 5, arredondados aí. E vamos acompanhando 1-0, Mateuzinho, craque 10 do time do Náutico, fazendo a festa pro seu time. Lá vem ela, por cima, tenta escorar de cabeça, numa boa. Chega o time do Vasco ali, portanto, com seu camisa 3, o Alisson, para fazer a cobrança, deixa ali na boa. Busca achar o caminho do empate no jogo. Foi empurrado, o professor Eloy ali sinalizando que é falta pro time ali do Vasco. Vai ajeitando com todo carinho o Marcelo, camisa 15. Vai tomando distância, vai para a cobrança, portanto, aí o Miguel Cabeludo, aí, portanto, para o time do Vasco, o Miguel Cabeludo. Ele bota a mão na cintura, vai pensando, vai olhando, vai raciocinando para tentar alguma coisa dali de longe. Toma a distância, ali, portanto, a expectativa. Ele é o camisa 15 ali, só para a rede corrigir, é o Marcelo, camisa 15. Para a cobrança, Marcelo, o time do Vasco buscando o gol do empate, vai tentar, o goleiro está lá no gol, ele, o Arthur, preocupadíssimo, o Arthur no gol. Bota os garotos para se proteger ali, lá vem ela, por cima, lá, Bavira! Gol! Marcelo, camisa 15! Numa cobrança de falta perfeita. Ela foi lá dentro. Olha o perigo, Biedossa. Segura a pipa, goleirão, para começar ali atrás. Um, tá tudo igual. Jogo bom, hein? Partidaço, esses pequeninos brilhando nessa partida linda. Jogaço para você aqui na Maceió Cup 2024, galera. Desde já um grande abraço a você que está chegando agora. Já se inscreve no canal da Slapset aí. Já dá o like, olha o perigo. Saiu na mão, o goleirão Titi. Tava lá, Mateuzinho, o craque 10 do time do Náutico, hein? Lá vem ela, sobe de cabeça na categoria, portanto, esmagou. Lateral aí pro time do Vasco, vai pra cobrança da boa. Chica essa bola pro ataque. Chegou na cabeça, chega escorando, rasgando a defesa ali, portanto, na boa. A equipe do time ali, ele, o Joaquim, camisa 23. Da equipe do time do Náutico, galera. Tem lateral aí pro time do Vasco. Vai lá pra cobrança, camisa 3-3 do time do Vasco. Aí, portanto, Luiz Gustavo, camisa 33 do time do Vasco. E o torcedor faz a festa. Coisa linda aqui em Maceió, Alagoas. É capitão das praias, a gente vai juntos. Escora, na boa, o time do Vasco. Com ele na categoria, portanto, camisa 3 aí, portanto, garoto Alisson bateu essa bola, não foi do jeito que ele queria. Se aproximou ali, portanto, o Miguel Cabeludo. E tem bola, portanto, pro time do Vasco ali, hein?
vai se aproximando, vai tentando, vai apertando um pouquinho pra tentar, quem sabe, virou. Luiz Gustavo, lateral, tira de cabeça, na boa. Chega o time do Náutico aí pra tentar um contra-ataque, vai na velocidade, já tenta, ultrapassa a linha. Vai em alta velocidade aí, portanto, o garoto da equipe, o time aí, portanto, o Thiaguinho, camisa 20, a bola escapa do seu domínio. E tem, portanto, bola pro time do Vasco começar. Tudo de novo, ali, esse é o primeiro tempo de jogo. Estamos chegando na marca aí de 7 minutos e 40, você vai acompanhando. Subiu, vai portanto o Cabeludo, rasgando a defesa, vai escorar portanto para começar o Damião, camisa 3 do time do Vasco lá atrás, para começar tudo de novo ali, na sua defesa vai goleirão ali, portanto, no Titi para começar. Direto de Márcio Alagoas, a decisão para você da fase de semifinal. Você vai acompanhando tudo ao vivo, as emoções de Náutico do Recife e Vasco Academia aqui de Maceió. O Náutico vem com a grande equipe, fazendo a campanha excepcional. O time atual campeão, o time sub-9 aí, portanto, com o seu professor, portanto, ele, o Gil Rodrigues, que é, sem dúvida, também treinador da seleção brasileira. E também treinador da seleção pernambucano. O homem tem nome, o homem é, sem dúvida, um gigantão aí. Tá certo? Na equipe pernambucana. E vai enfrentando aí, portanto, o professor Guto do time do Vasco Academy, professor Fernando Vovô e Alex. E a gente vai juntos. Vai começar tudo ali atrás, o time do Náutico ali, para fazer a cobrança na boa. Vai esticar essa bola lá para frente para tentar alguém. Estica essa bola, portanto, o Joaquim. E a bola, portanto, mais lateral, o Joaquim para cobrança. Vai Joaquim com seu cabelinho amarradinho ali para fazer o lançamento à frente. O time do Vasco tenta cortar essa bola. O jogo é brigado, o jogo é bom. É uma decisão, ninguém pode ficar no meu caminho. Quem fica no meu caminho volta para casa. Chegou a hora decisiva para as duas equipes. Vasco e Náutico para você. O goleirão começar com o Arthur, o goleirão ali, para começar tudo ali atrás, na boa. Vai lá começar com a sua defesa, dá o toque aqui para o lado com ali o seu capitão Pitbull. E chega o time do Vasco para tentar se proteger ali com o Damião. Vai começar o goleirão, portanto, lá com camisa 10, ele, o garoto Mateuzinho, autor do único gol da sua equipe até agora. Vai lá para a cobrança, ali na boa, com ele. Vai tentar essa bola, portanto, bola para a área, subiu de cabeça. Tentou ali, o lançamento foi dele, do Joaquim, camisa 2, 3. E vai começar o goleirão ali, aí o Titi, camisa 12 da equipe do time aí do Vasco. E aí um tempinho para todo mundo bater aquele blá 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 que os professores sempre conversam e deixa tudo legal aí. Maceió está em festa. Aqui direto de Maceió. A gente vai levando para você essa festa ali. Lembrando a todos, o goleirão é ele, o goleirão ali, o número 1, Marcelinho, né? É, vamos corrigir aí, né? Deixar tudo certinho aí, galera. Maceió Cup 2024, você vai acompanhando aqui em Maceió. Maceió é massa. Apoio Eduardo Canuto, sempre apoiando o esporte, Secretaria de Esporte de Lazer, Juventude Alagoas, Governo de Alagoas, Maceió Cup, você vai acompanhando tudo ao vivo. Aqui, só lembrando a todos, goleirão é um Marcelinho, camisa 1 do time ali, do Náutico Recife. Meu amigo, bora, o jogo tá bom demais, hein? Jaminho, jogaça, os pequeninos brilhando aqui, hein? Coisa linda, esses pequeninos aí fazendo uma festa linda. Um grande abraço aos pais, às mães, os parentes, os atletas, incentivando sempre esses pequeninos craques do mundo da bola, que estão chegando agora, tá certo? E aí eles vão começando, um passo de cada vez, os professores sempre passando, educando os garotos, mostrando a eles que tem que ter determinação, mas respeitar sempre aos companheiros, independente que seja o seu confronto, respeitando sempre os companheiros, seus familiares, deixando bem claro que o esporte é isso, tem vitórias, tem derrotas, tem empates, tem conquistas, e assim vai, tudo é um aprendizado, independente do resultado hoje aqui, vocês pequeninos já são gigantes nesse mundo lindo do futsal. Para cobrança, o time do Vasco. Inicia a partida. O tempinho já foi. Aquele blá blá blá. Já todo mundo bateu um papo. E a gente vai juntos. Esse é o canal da Slapset TV. Canal que todo mundo vê o esporte. Chega aí. A galera faz uma festa imensa. Tá lá a galera presente lá na arquibancada. Galera do Vasco está ali, galera do time ali do Náutico também. Tenta se aproximar, vai lá o Luiz Gustavo para buscar a redoria ali. Portanto, tem mais escanteio, arbitragem, o professor Eloy sinalizando que é escanteio para o time ali do Náutico. Vamos aguardar ali que vai dar ali. Vai, portanto, para a cobrança ali, portanto, garoto da equipe, o time do Náutico ali, portanto, ele, o Joaquim para a cobrança. Lá vem ela, por cima, girou Biadossa, tira a defesa. Chegou numa jogada linda, sempre ele, o craque 10, o garoto ali, Mateuzinho, se destacando aí na partida, autor de um gol, e lá no ataque, tá indo muito bem, quase,
que essa bola chega e passa ali, dá um trabalho daquele goleirão ali, ele, goleirão Titi, hein, do Vasco, ali, Academy. Lateral aí, portanto, a comissão do time do Vasco vai sinalizando, lateral pro time aí, vai fazer a cobrança, lá vem ela. Rascando a defesa do time do Vasco ali, portanto, com seu camisa, ali o garoto Alisson. E dá um chutão à frente ali o capitão Pitbull. Pitbull já sabe, né? Sai mordendo, tu não deixa nada ali. De cabeça, escora, na boa. Time do Vasco trabalha de pé em pé na categoria. Mateuzinho tenta fazer a fita, o Vasco retoma. Lá pro lado esquerdo, gira essa bola pra trabalhar com ele no alto do gol. Marcelo! Segura firme o Marcelinho ali, portanto, goleirão do time do Náutico Recife. Sai jogando pro lado esquerdo com ele, com o Pitbull. Capitão do time, dá um bico pro ataque. Vai começar de novo, eu subi 9 para você na decisão da fase de semifinal, direto de Maceió Alagoas. Essa festa linda para você. E a festa é da arquibancada, hein? Coisa linda demais. Ficou pro ataque, sai cortando o time do Vasco Coelho com a camisa 3-3, Luiz Gustavo ali. Vem pro meio. Na categoria dá o passe para Marcelo, tenta fazer a fita. Chega o time do Náutico para cortar essa bola. A bola sobra lateral pro time do Vasco. Para você é só o primeiro tempo de jogo, hein? Chegamos, portanto, à marca de 13 minutos e meio. Aqui em Maceió Alagoas, a Maceió Cup. Chegando, corta de cabeça o Pitbull, a bola quica. Tenta a briga forte entre os dois. Sentiu até o time do Vasco ali, portanto. Vai arrastando. O professor não parou. Agora sim. Paralisa ali, portanto, para o atendimento ali, portanto, dentro do camisa 15. O Marcelo está caído ao chão. Professor ali, ele. Está o professor Diegão aí, sinalizando aí. Foi falta ali, professor Loita, lá do outro lado. E aí sentiu Marcelo, garoto, autor do gol do time do Vasco aí. O time do Vasco aí, portanto, Vasco Academia aí, caído ao chão, garoto aí, Marcelo. Lembrando a todos que a equipe do time do Náutico Recife, o Náutico Timbu, tá aí, portanto, tem a médica Rafaela e tem, portanto, o Felipe Clodoaldo aí, que trabalha na sua equipe também. Tem um administrativo aí, o Rafael, tá certo? E tem, portanto... o auxiliar Hugo, tem também Alfredo aí também auxiliando. E o professor Gil Rodrigues, que se nada mais nada menos que treinador também da seleção brasileira e treinador da seleção de Pernambuco, hein? O homem veio grandão aqui para Maceió para mostrar trabalho, sem dúvida nenhuma, com todo respeito a tudo e a todos. O time do Vasco tem no seu comando o professor Guto. Está ali o professor Guto, está ali trabalhando com o seu time. Tem também auxiliar o professor Fernando Vovô. E tem aí, portanto, o Alex... Tá aí também auxiliando essa equipe do Vasco aqui, Marcelo, equipe de Marcelo da capital. Chega de cabeça ali para cortar. Chega bem ali na categoria o time ali, portanto, com ele, com o Joaquim. A bola passa sempre por ele. Boa finta, hein? Tentou fazer a jogada ali, chega o time do Vasco. Jogo bom demais, é só o primeiro tempo que partiu de escola na boa. Volta ali atrás um pouquinho. A equipe do time da categoria tenta achar os espaços aí e vai embora lá pro lado. Estica para aqui pro lado esquerdo. Se antecipa na marcação, o time do Vasco retoma. Marcelo tá tudo ok de longe. A defesa linda do Marcelinho. Olha o time do Náutico aqui, na boa, na categoria, tenta trabalhar essa bola, camisa 8, Igor. Briga por ela o time do Vasco, bota no chão, portanto, Adrian, camisa 10, o time do Vasco. E o torcedor ali tá daquele jeito que a galera gosta, hein? Jogo quente, jogo pegado, jogo bom demais. Sub-9, que decisão linda, galera. Tem, portanto, o professor Eloy vai bater um papo com os garotos ali, os pequeninos ali. 10 e 10, né? O 10, Mateuzinho, e 10 aí, o Adrian. No chão, o time do Vasco vai com o Alisson. Vem pro meio, arrasta essa bola, procuraria Marcelo. Na categoria, o Náutico tenta retomar essa bola. Retoma essa bola, Mateuzinho. E vai embora da categoria com o Thiaguinho. Abateu pra fora, pra fora, pra fora. Passou um pouco distante. Aí sim, primeiro tempo tá encerrado. Aí, professor Eloy, professor Diego, sinalizando. E o torcedor aplaude ali. E tá lá os parentes, os pais, os torcedores acompanhando lá na arquibancada. Jogo bom. É decisão da semifinal do Sub-9 para você da Maceió Cup 2024. Aqui na capital alagoana, na capital Maceió. Fazendo essa festa linda para você, o canal da Slapset TV. Você tá chegando agora, já dá o like aí. Se inscreve no canal, hein? É, dá aquele likezinho legal aí, hein? É, meu amigo, se você não der o like, Jaminho, vai ter alguém pegando no teu pezinho, né? Tem que ter calma aí, garotos. Tá aí, portanto, a equipe do time do Vasco e o time do Náutico fazendo um jogo lindo. Primeiro tempo excepcional. Teremos vários jogos nessa manhã de hoje, hein? Tudo pelo canal da Slapset. Tá lá as garotas lá, numa emoção total. Minha nossa.
tá lá numa emoção daquelas ali, meu brother. Tem uma senhorita ali numa emoção daquelas ali. Nossa. E a gente vamos juntos, galera. Acompanha essa festa linda aqui. Você vai acompanhando. Torcedor da equipe do time do Náutico ali, numa emoção total ali. Minha nossa, eu não sei o que a senhora interpretou ali, né? Mas ela tá um pouco ali agitadíssima, né? Com todo o respeito ali. Mas, como diz a história, as mães, pais, parentes, fica desse jeito, né, Bola? A mil por hora, né? E é assim, né? Náutico Recife, Vasco Academia, nesse jogo belíssimo aqui na Arena do Preto, no campo 2, galera. Público excelente, a gente vai acompanhando nessa festa belíssima aqui. Aí, portanto, tá todo mundo ali se resolvendo, o time do Vasco e o time do Náutico, tá todo mundo ali tomando aquela aguinha, se hidratando para voltar pro segundo tempo que promete, hein? Segundo tempo vai ser de arrepiar para você da Maceió Campo 2024, semifinal sub-9, galera. Torcedor do time do Náutico veio de longe, muitos quilômetros aqui, para estar aqui presente no Recife, a torcida que tá ali do lado. Feliz da vida, né? Tem alguns ali um pouco agitados, claro, né? A emoção bate forte e ultrapassa, como diz a história, as dimensões. E aí a galera fica agitadíssima ali, né? O time do Náutico é o atual campeão, galera, do Sub-9, hein? Vem ganhando tudo e muito mais o time do Náutico, Náutico Timbu. Aí, portanto, o time do Vasco da cidade de Maceió, Vasco Academy, aqui da capital alagoana. E o Náutico veio aí com um elenco também fantástico. Duas equipes excepcionais fazendo um trabalho lindo com as suas comissões técnicas. O time do Vasco tem no seu comando o professor Guto, tem Fernando Vovô e tem o Alex. Faz parte aí o professor Guto, é o treinador do time do Vasco. A equipe do time do Náutico tem, portanto, a médica Rafaele aí, e ajuda e faz parte desse componente aí, fantástico, o time do Náutico. Tem, portanto, o professor ali, o Felipe Clodogol. Tem também no administrativo o professor Rafael. Tem aí, portanto, no auxiliar Hugo e Alfredo. E no seu comando o professor Gil Rodrigues, o professor da Seleção Brasileira Sub-9 e também da Seleção Pernambucana. E aí, portanto, vai começar o segundo tempo de jogo. Expectativa aqui na Arena Ouro Preto, no campo 2, galera. Aí vai voltando as equipes. O time do Náutico já está aí à disposição, já no lado esquerdo, o Vasco. Vai voltando ali o professor ali, Guto, vai passando as últimas instruções para esse segundo tempo de jogo. Jogo bom demais, hein? Partida linda de Sub-9, esses garotos fantásticos aí, começando no início do Mundo Arenadinha. 9 aninhos de idade, esse é o Sub-9, tá certo? Até, e aí mostrando para todos que esses garotos aí estão brilhando nessa temporada 2024, hoje. Um dia lindo, tá certo? Tivemos muita chuva pela madrugada, hoje dia 24/3/2024, foi muita chuva pela madrugada, mas graças a Deus tá tudo certinho aí para que nós possamos continuarmos essa festa linda. Aí vai começar o segundo tempo de jogo, professor Eloy, professor Diego, são eles que estão aí, lá no centro, professor Eloy, professor Diego aqui do lado, praticamente a linha aqui, onde está a câmera aqui, portanto, lado aqui esquerdo, linha do time do Vasco e linha lá direito do time aí do Náutico. Vamos para o segundo tempo de jogo, hein? Vai começar a peça, agora é o momento decisivo. Início de peça! Começou essa bola por cima, hein? A Bredondinha já começa a girar de um lado a outro e a gente vamos juntos, galera, para Náutico e Vasco! Agora é o segundo tempo decisivo, valendo vaga na grande final do Sub-9. E a gente vai juntos e já a partir de agora, expectativa para Vasco Academy e Náutico Recife. Náutico Recife, Vasco Academy, para o segundo tempo de peça, tudo igual. 1-1 gols dele, Mateuzinho para o Náutico e Marcelo para o time do Vasco Academy. Aí Marcelo, de perna esquerda, deu uma pancada na redondinha, ela passou ali, portanto,
Vai começar lá o goleirão, ele, o Marcelinho, camisa 1 da equipe, o time do Náutico. Náutico Timbó, Náutico da cidade do Recife, a capital pernambucana, e a gente vai juntos. De lateral aí para a equipe, o time aí, portanto, para a cobrança, Luiz Gustavo. O lançamento ali, chega o time do Náutico para tirar essa bola, ajeitou, bateu de longe, olha o perigo, ela passou aí. Alisson sempre passando por ele, hein? Pequenino Alisson, camisa 13, jogador de muita categoria pro time do Vasco aí também, hein? Coisa linda a gente ver esse ciclo de novos nomes surgindo pro mundo da arenaria. Claro, são pequeninos, são pequenos ainda, mas já mostram grande categoria. Aí o Pitbull, que não dá carne pra gato lá na sua defesa. Ajeita, para tanto, para trabalhar com ele, com o Mateuzinho, camisa 10. Tenta tomar essa bola do time do Vasco aí, portanto, lateral aí pro time aí do Náutico. Vai ser o camisa 23 para cobrança o Joaquim. Ele procura a opção. Lança essa bola lá para frente. Chega o Vasco para cortar essa bola de cabeça. Chega escolhendo no cantinho. Segura. Titi, goleirão ali na boa. Quem bateu essa bola no cantinho ali, portanto, foi o time. Aí ele com o seu camisa. Tentou ajeitar, faz a boa finta. Até rezou ali ao chão. Lateral aí pro time ali do Vasco para começar ali o camisa 13 para cobrança ali, portanto, ele, o Alisson, sempre com ele, Alisson, pegando sempre aí as bolas para cobrar lateral, pila ali para os laterais, sempre o Alisson aparece e comemora, portanto, o corte nessa arenaria, portanto, o camisa 13 do time do Vasco ali, portanto, ele, o Damião, sobe, Damião de cabeça, corta essa bola da boa, tem bola para o time do Náutico, vai buscando, quem sabe achar o caminho de mais um golzinho nessa decisão para você, semifinal. Chegou ali por baixo no carrinho. E lateral aí pro time. Expectativa, lá vem ela, galera. O time do Náutico buscando, quem sabe achar o caminho de mais um gol. O time do Vasco tentando se defender. Pra tentar sair no ataque, corta ali Marcelo de perna esquerda. Tem escanteio pro time do Náutico ali. Pra cobrança, vai o Náutico. Expectativa, atenção, galera. Lá vem ela. Tenta escorando. O time do Vasco vai na velocidade aqui. Chega rasgando aí, portanto, o atleta da equipe do time ali. O Pitbull, capitão do time do Náutico, galera. Jogo bom demais, decisão linda pra você, as emoções dessa linda semifinal, de cabeça, escora, chega o time do Vasco, briga por ele, o Náutico, sabe, rasgando aí, portanto, lá embaixo está no comando, nas pranchetas, ali embaixo está o Darlisson e está o Alisson, são eles os comandantes ali, que anotam os nomes dos atletas e não deixam escapar nada ali. Tem lateral aí pra cobrança, o time do Náutico, estica essa bola pra lá, pro meio, olha a batida de Lodi! Gol do Náutico, Mateuzinho pegou essa bola, deu uma pancada do lado direito, olha a sobra, sobrou ali, a bola entra, um golaço, olha a resposta do Alisson, gol belíssimo também, Mateuzinho, camisa 10 do time do Náutico, fazendo dele, e depois essa bola sobrou por cima, e faz um gol belíssimo, o time do Vasco aí, portanto, com Alisson, camisa 13, 2-2, a resposta do Vasco foi imediata, hein, minha nossa, que golaço, por cima, não deu pro goleirão Marcelinho, lembrando a todos, o Náutico, o gol foi do Mateuzinho, camisa 10, lá no canto direito, do goleirão Titi. E esse golaço do Alisson por cima, por cobertura, uma paulada diante do goleirão Marcelinho, que não deu para chegar o camisa 13, Alisson, do time do Vasco, ali, Vasco Academy. Olha o time do Náutico de novo. Chega Marcelo na boa. Já tinha mergulhado o goleirão ali, o Titi, hein? Melhor escanteio para a equipe do time do Náutico para cobrança. Expectativa, vai lá para cobrança o time do Náutico ali. Com ele com a cobrança. Chama a sua galera ali para trabalhar, o Brian. Lá vem ela por cima. Olha o perigo, prepara! Não tinha ninguém na marcação ali, pegou na boca, camisa 9-9, o Tetel, hein? E quase fazia o terceiro gol, jogo bom demais, que decisão linda! É o segundo tempo de jogo da Marcel Campo pra você, na sua fase de semifinal. Vai embora, na categoria, camisa 9 do time do Vasco aí, portanto, vai ir com o Luiz Henrique. Fica brigando pelo meio, marca parte do professor, e portanto, tá caindo ao chão o Luiz Henrique, camisa 9. Vem bola pro time aí do Vasco. Vai todo mundo aí, né? O torcedor vai empurrando o seu time. Torcedor do Náutico também. Uma festa linda aqui direto da Arena Ouro Preto do Campo 2. Você vai acompanhando tudo ao vivo. Um grande abraço a você, telespectador, nessa manhã de domingo. Às 8h36 da manhã.
Tem cobrança para a equipe do Vasco, vai para a cobrança aí, portanto, camisa 15, o Marcelo. Ele que bate muito bem, aí formando a barreira do goleirão ali, o Marcelinho. Preocupação total do Marcelinho no gol. Três pequeninos além da barreira do time do Náutico. Tem cobrança para o time do Vasco, o Marcelo para a cobrança, expectativa. Lá vem a pancada! Defesa ali do Marcelinho, ali tira essa bola, hein? E tava ali o Brian também. Lá vem ela, escanteio pro time do Vasco, pra cobrança, mal camisa 3-3, aí Luiz Gustavo pra por cima, de cabeça, tenta tirar a defesa, mais um escanteio, hein? Pressão do Vasco agora, jogo tá lá, e cada decisão linda, hein? Quem passar pra final vai passar com todos os méritos. Como diz a história, no esporte só um tem que passar, né? E aí vamos juntos, pra cobrança o time do Vasco, lá vem por cima, corta ali, portanto, o Pitbull. Pressão do Vasco, mais um escanteio, vai pro terceiro escanteio consecutivo aí. Tem cobrança, Luiz Gustavo pra cobrança pro time do Vasco. Segundo tempo de partida, escuro de cabeça, vem Luiz Gustavo de novo, a bola passa. Ela vem pra frente, chega o time do Náutico pra cortar essa bola com o atleta camisa 12 ali, portanto, no time do Vasco, no time do Náutico. Tenta se aproximar ali, portanto, esmagou. Tem mais uma bolinha pro time do... Aí pra cobrança, mal camisa 3-3, Luiz Gustavo. Eles sempre bateram essas bolas aí pra escanteio. Lá vem ela, lá vem por cima. Se terminar tudo igual, teremos a decisão dos churates aí, galera. Lá vem bola pro time aí do Vasco. Vai buscando, quem sabe achar o caminho. Tenta se defender o time do Náutico que vem por cima. Atenção, galera, lá vem ela. Corta de cabeça o Adrian. Lá vem por cima, tentou. Aí o Brian, camisa 25. Chega ali o time do Vasco, fica indeciso aí na decisão. Corta essa bola aí, portanto, antes de pensar, o Brian corta. Vê o Vasco, se protege com o seu camisa 3 ali, portanto, o atleta Damião. Tem lateral aí para a equipe do time do Vasco. Escora, bota no chão, bola aqui um pouquinho. Vem, portanto, para a sua defesa. Vai lá, portanto, faz a proteção. Portanto, o Brian, camisa aqui. Olha o Vasco, vacilou, batida. Gol! É do Vasco! Academy! Luiz Henrique, camisa 9! E o torcedor do Vasco faz uma festa gigantesca. Vai pro vira, vira, virou o time do Vasco. E a festa tá feita ali na arquibancada. Torcedor do Náutico fica apreensivo. Sabe que tem muita coisa pela frente, o jogo é lá e cá. Mas toma esse gol aí, é uma pancada, hein? E o time do Náutico vai tentar, quem sabe, buscar o gol do empate. Vai dar pressão, vai lá, portanto, pra cobrança. Goleiro, aí o Brian pra cobrança. Vai tentar, quem sabe, buscar o terceiro gol. E, portanto, o autor do gol foi Luiz Henrique, camisa número 9 para o time do Vasco. Lá vem ela, de cabeça, tenta cortar essa bola. Tira a defesa, tira do jeito que pode. A bola fica quicando lá na área. Tentou girar, briga forte, o jogo é bom. De longe, tentou arriscar o camisa 9, 9 ali, o goleiro. Ele, o atleta número 99, aí o Tetão. Que decisão é essa, galera, da semifinal? Decisão linda demais, jogo belíssimo. É o segundo tempo de jogo, você vai com o Peru, já estamos juntos nessa linda peça. Bateu de bico, corta a defesa e é bola para a equipe do time do Vasco. E você vai acompanhando essa decisão, o time do Náutico do Recife. É o Náutico Timbó, buscando quem sabe chegar ao gol do empate. O Vasco vai ganhando o jogo, por enquanto não vira, vira, virou. Lateral para o time ali do Náutico, vai portanto para a cobrança, Brian, camisa 15-5. Lateral, ele vai olhando se tem opção para trabalhar essa bola para a área. Lá vem por cima. De cabeça, quase! Chegou, chegando. Olha a equipe do Náutico. O Vasco vai tentar se defender. E lá vem a Renolinha. Vem por cima. Aí um tempinho para todos bater aquele blá, blá, blá que a gente não ouve mais ver todo mundo ali mexendo ali. Que jogo, que partida linda, galera! É importante você vai acompanhando nessa partida linda. É o futsal para você na Maceió Campo. Prefeitura de Maceió, Secretaria Municipal de Esporte. Eduardo Canuto apoiando sempre. Maceió é massa. Secretaria do Estado de Alagoas. Lazer e Juventude. Alagoas, governo, fazendo um trabalho excelente com essa linda festa aqui também
na capital Maceió. Secretaria Municipal de Esporte Maceió. Fazendo a Maceió Cup se tornar mais linda. Maceió é massa. Tá lá a galera da arquibancada empurrando o time aí do Náutico. Vai fazendo a festa, coisa linda. Direto aqui de Maceió. Belíssima festa, lindo demais ver a galera cantando, os pais ali, as mães, os parentes, familiares, telespectador. E vamos juntos. Você tá chegando agora, já dá aquele like legal, se inscreve aí no canal, esse é o canal da Slaps, é TV de cabeça. Tentou chegar ali, portanto, o atleta, o garoto Tiaguinho, camisa 20, a bola passou ali, vai começar lá o goleirão ele, o Titi, goleirão do time do Vasco Academy. Vai trabalhar com a sua defesa aí, portanto, com o atleta Alisson. Ficar de cabeça aí, Mateuzinho. Tentou tirar essa bola aí, portanto, ele e o Damião, camisa 3. E lá vem ela. É lateral aí, portanto, essa é a semifinal para você, valendo vaga na grande final do Sub-9. Tentou girar. Vai lá, Mateuzinho, faz a marcação, portanto, o Alisson. Linda pinta, está cortando a defesa. E o time do Vasco retoma. Briga por ela o Pitbull. Está rascando ali. Pitbull que não dá carne para gato. Lá vem, lateral aí pro time do Náutico, lá vem por cima, essa redondinha passou, corta a defesa do jeito que pode. O Náutico vai apertando de longe, arriscou, Pitbull, a bola vai distante, não foi no bom caminho. E vai começar tudo de novo, o goleirão ele, o Titi da equipe do time do Vasco. Esse é o segundo tempo de jogo nessa decisão belíssima aqui direto de Maceió Alagoas, na capital alagoana, capital das praias belíssimas. E a gente vai juntos, tem a praia de Pajuçara. Ela chegou aí, portanto, tem a praia da Jatiúca, tem Ponta Verde, tem Massagueira, tem tudo. É lindo demais, Maceió, galera. Vamos juntos, ao time do Vasco, rasgando o Pitbull. Bola sobra, corta a defesa de novo. Jogo pegado, jogo bom demais, é decisão. Chegou ali, portanto, ele, o atleta e o Damião. Lá vem ela ali, expectativa, atenção galera, bola por cima, olha o time do Náutico, que defesa na sobra! Gol do Náutico! Chegou bem, esmagou camisa 12, pra deixar olhar o erro! Gol, Marcelo, camisa 15 para o time do Vasco. Quando o Náutico chegava, Marcelo bateu, o goleirão ali não conseguiu encaixar a redondinha. E de novo o Vasco passa a frente, hein? Aí, o Vasco passa a frente. E a nossa, esmagou para o time do Náutico, fazendo camisa 12, fazendo gol do time do Náutico, empatou o jogo. E aí Marcelo acaba com a festa ali do time do Náutico. Quando deixava o jogo igual, o goleirão não conseguiu encaixar a redondinha, é claro. E aí o time do Vasco agradece. Vasco Academy chega de novo, passa a frente no jogo nesse segundo tempo de partida. Nessa decisão belíssima, jogaço, minha nossa, que jogo lindo, hein? Que festa linda dos picos de cabeça, olha o Náutico. Titi para segurar. E a gente tamo junto, vamos chegando a 15 minutos de jogo. 15 minutos de partida, estamos chegando já para os acréscimos da arbitragem. Segundo tempo de partida, sabe, tenta cortar essa bola. O Vasco vai ganhando o jogo, olha o Vasco vai embora. Chegou ali por baixo, te deu o Jorge. Aí, portanto, tem escanteio para o Vasco. O time do Náutico manda empate, o jogo tomou o gol. Aí, de novo, passa à frente a equipe do time do Vasco. Estamos já aí chegando a 15 dados. E vamos para os acréscimos aí da arbitragem, professor Aloy e professor Diego. O Vasco estão torcendo para terminar o jogo. O time do Náutico precisa de algum tempinho para empatar a partida levada, estando para os churautes. Que decisão, que semifinal linda, o Sub-9 para você. Retoma essa bola, vai embora o time do Vasco aí, portanto, na categoria, buscando os espaços do Jojo. Olha o Marcelo, ele incomoda ali no ataque. Tem pressa, Marcelinho, para o time do Náutico. Não dá tempo nem para pensar demais. Agora tem que ir na força, agora tem que ir na vontade. Se o Náutico quer alguma coisa, tem que empatar o jogo. O Vasco vai tentando se defender. Falta para o Náutico aí. O Vasco vai segurando, vai conquistando um placar gigantesco, hein?
de virada, vencer o jogo 4-3. E o Náutico vai buscando, quem sabe, o gol do empate. Estamos aí nos acréscimos nessa partida linda. Jogaço, jogão, decisão linda, semifinal para você na Maceió Cup. Que jogo belíssimo, galera! De arrepiar esses pequeninos, dando um show à parte aí no gramado. E vai para a cobrança. Torcedor do Vasco vai tentando tirar a concentração do atleta do time ali do Náutico. Três garotos ali no gol. Titi lá na defesa. Vai para a cobrança o time do Náutico buscando o gol do empate. Não tem outra alternativa. Agora vai buscar o gol do empate de qualquer jeito. O Vasco com três garotos ali na barreira. Vai tentar se proteger. Obrigado a você que está chegando agora. Já dá o like aí. Se inscreve no canal. Seu canal da Slap 7 TV. Para a cobrança o time do Náutico ali. Vai tentar, quem sabe, buscar o golzinho. Autorizar ali, portanto, a arbitragem ajeitada, portanto, ali. Ali a rede, tá tudo ok. Agora sim, vai autorizar o professor Aloy. Vai apitar aí no seu apito, quem sabe, o último lance da partida. Para a cobrança do Náutico, na batida. Golaço! Gol! Thiaguinho numa obra de arte. O camisa 20 para o time do Náutico. Numa cobrança perfeita. Golaço, gol lindo, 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 numa cobrança de falta magistral do Thiaguinho, o camisa 20, para fazer um gol não, hein? Uma obra de arte do garoto Thiaguinho, camisa 20 para o time do Náutico. O time do Recife está em festa, o torcedor vai à loucura. Que jogaço! Tá lá a comissão técnica da equipe, o time do Náutico, todo mundo ali preocupado, batendo papo com a arbitragem. Que gol lindo aí, portanto, Thiaguinho, camisa 20 para deixar tudo igual. E o jogo agora fica por conta da arbitragem. Será que vamos para os churatos aí? Já chegamos, portanto, a 3 minutos de acréscimos. E vai autorizar o professor Diegão. Vai terminar o jogo. Vamos para a decisão de churatos aí. Vem mais emoção. Fim de partida e vamos para a decisão de churato desse jogaço. Que partida espetacular, 4-4, um jogo lindo demais, hein? Jogo de gols belíssimos. E esse gol do Thiaguinho foi uma obra de arte aí. Que golaço do Thiaguinho, camisa 20. Para deixar tudo igual. E aí vamos juntos. Expectativa agora, os corações batem mais forte. Torcedor do time do Náutico comemorando o empate. Torcedor do Vasco ali fazendo a festa para o seu torcedor. Que decisão. Partida espetacular. E vamos para os churatos agora, hein? Agora vamos saber quem passa para a grande final do Sub-9. Time do Náutico tem no seu comando o professor ali, portanto, Gil Rodrigues, que é o treinador da seleção brasileira Sub-9, também treinador da seleção pernambucana, professor Gil Rodrigues. Tem, portanto, a médica Rafaela aí, portanto, tem, portanto, o Felipe Clodogol. Tem o administrativo Rafael aí, portanto, tem o Aldo, que é o fotógrafo. O time do Vasco Academia tem no seu comando o professor Guto, tem o professor Fernando Vovô, que está auxiliando o professor Vovô, Fernando Vovô. E tem o Alex também auxiliando o professor Guto. Que partida, hein? Que jogo, que decisão. Meu amigo Bolle, que jogaço desses pequeninos sub-9, hein? Jaminho, que jogo, hein? De gols belíssimos aí, hein? É, meu amigo. Mamãe, papai, parentes, familiares, telespectador. Que partida. E agora vamos para aquele chamado... bate, bate, coração. É, meu amigo, agora chegou a hora, hein? Chegou a hora. Os corações vão batendo mais forte. Chegou a hora pra você que tem nervos de aço e aguardar as cobranças de churates agora. Quem passa pra final do Sub-9, hein? Náutico, Timbó, do Recife, Vasco Academia de Maceió. É, São Jorge está em festa, galera do time do Vasco, do bairro São Jorge. Vamos acompanhando, expectativa, contagem regressiva. Nós vamos juntos a partir de agora. Aí, portanto, tem todo mundo, os garotos já estão ali do Náutico, ali, todo mundo ali enfileirado ali, todo mundo ajoelhados ali, fazendo a sua prece. Treinadores ali, já começa a bater aquele papo, começa todo mundo aí, um olhar o olho ao outro aí, já começa a bater aquela emoção gigantesca. Tá todo mundo ali, portanto, na expectativa, o time do Vasco vai batendo papo com seus professores, professor Guto. Chegou a hora para a decisão, Sub-9. Quem passa para a grande final para você?
É, sinais serão hoje à tarde e à noite também. Tá todo mundo aí, gera a expectativa, o time do Náutico ali, todo mundo ali, joelhinho dobrado ao chão ali, todo mundo, claro, fazendo a sua prece. Torcedor do time do Náutico ali, aguardando, portanto, as cobranças dos Suratos aí. Agora chegou a hora, meu amigo. Chegou a hora pra você estar aí, aguardando, tá sentadinho no seu sofá aí, já dá aquele like legal. É hora das crianças ficarem sentadinhas na sala. Tá chegando o time do Vasco aí, todo mundo já chegando. Pra hora, pra decisão. Vai todo mundo pra agora sim. O Vasco já chega ali ao centro, ao meio, nessa linha que divide os lados do campo. Eles vão também se ajoelhando. Eles vão também fazendo a sua prece. Chegou a hora da grande expectativa. Vai ser girado o lado das cobranças, vai ser aqui ao fundo. E o torcedor já começa a estar com os corações ali batendo mais forte agora, hein? E vamos para a decisão. Vamos para a peça lá para o gol. Vagoleirão, portanto, da equipe, o time ali do Náutico. Camisa 2 ali, o Arthur. Tem Marcelinho que vai deixando o gol. Vai lá, portanto, o Arthur agora para o gol. Vai Arthur, camisa 2. Para a cobrança, o camisa 3 do time, 13 do time aí do Vasco com o Alisson para a cobrança. Agora chegou a hora, galera. Chegou a hora da expectativa. Vasco vai para a cobrança. O Náutico lá no gol, tá o goleirão ali, portanto o Arthur. Ele para a cobrança, Alisson ali, o camisa 13. Expectativa, autorizar a arbitragem. Chegou a hora para a decisão. Quem vai para a grande final do Sub-9. Vai embora na boa para a batida. Defesa espetacular do Arthur. Saiu, ficou grandão. Sentiu o Alisson ali, o camisa 13. Teve uma queda ali. Tá lá emocionado o Beguerino Alisson. Não se sinta culpado de nada, garoto. Isso é um esporte, faz parte da vida. Não tem que baixar a cabeça, independente de qualquer resultado no esporte. A vida segue. Para a cobrança, o camisa aí, portanto, 12 da equipe, o time do Náutico. Expectativa, atenção, galera. Vai lá embora. Atenção para a cobrança, expectativa, bateu a defesa do Titi. Esmagou, tentou, e a bola, o goleirão Titi faz a defesa. Tá tudo igual. Vasco e Náutico. Vasco Academy. Do São Jorge aqui de Maceió. O Náutico do Recife, Náutico Timbó. Que decisão é essa, galera? Tem cobrança aí, portanto, para a equipe, o time aí do Vasco, Marcelo para cobrança. Lá no gol, tá lá o goleirão da equipe, o time ali do Náutico. Ele, portanto, expectativa, atenção, vai embora Marcelo para batida. Para fora! Para fora, goleirão. Arthur agradece, hein? E tem, portanto, fica triste aí o Marcelo. Calma, Marcelo, garoto. A vida é assim. Tudo acontece. No esporte tudo acontece, não tem essa de ficar ali triste, entristecido, baixar a cabeça, a vida prossegue. Independente de qualquer resultado, para Vasco ou para Náutico, para cobrança o time do Náutico aí. Lá no gol, tá lá o goleirão Titi, que já defendeu um churrasco aí. Vai o Náutico para cobrança, arrasta a redondinha, vai embora com o Thiaguinho, bateu! Gol! Thiaguinho! Para fazer o primeiro para a equipe do time aí do Náutico. 1-0 Náutico. Vai o Vasco, vai buscar o gol do empate. Atenção. Por baixo, chegou trapando o Arthur. De novo o Arthur, ficou grandão. E, portanto, faz a defesa. E o time do Vasco não consegue botar a Doria para dentro. Tá lá o Alisson caído ao chão. Sentindo lá a caneleta. E aí, portanto, a peça do time do Náutico. Festa grande. Tá lá caído ao chão. Ele, o garoto Luiz Gustavo, camisa 33. Fim de partida, Náutico. Está na grande final do Sub-9. A cobrança foi de Luiz Gustavo. E o Náutico classificado, meu amigo Marri, para a grande final do Sub-9. Que decisão. Tá lá o torcedor, vai fazer a peça hoje, amanhã e depois. Está classificado para a grande final, mas não podemos deixar de parabenizar o time do Vasco, que foi um jogaço, hein, bola? Que decisão, hein? O time do Vasco teve Titi no gol, Leraço, Titi. Teve Luiz Gustavo. Ergue a cabeça, garotos, a vida continua. Vocês apenas ficaram no meio do caminho nessa competição na Maceió Cup.
Mas tem tudo pela frente, o time do Vasco, os professores aí vão conversar com seus pequeninos, sabe disso. E lá tá o Náutico, hein? Fazendo uma festa belíssima com a sua galera. Festa linda do Náutico. O time do Vasco teve Titi, teve Luiz Gustavo, Damião, Marcelo, Luiz Henrique, Jojó. Teve Adrian, Miguel Antônio, Arthur, Miguel Cabeludo, Alisson, Levi, professor Guto e Fernando, vovô, Alex, também no seu comando. O time do Náutico, classificado para a grande final do Sub-9, teve, portanto, aí Arthur, definiu dois shootouts, Marcelinho, Teu, Brian, Davi Lucas, Igor, esmagou, Joaquim, Tetel, Pinheiro, teve Mateuzinho, Pitbull, Miguel, Tiaguinho. Festa linda no comando do professor Gil Rodrigues, a médica Rafaela, Felipe Clodogol, tempo do administrativo Rafael, tem o Aldo, que é o fotógrafo oficial do time do Náutico, e o Gil Rodrigues, treinador da Seleção Brasileira Sub-9, treinador da Seleção Brasileira aí, e treinador também da Seleção Pernambucana. Um grande abraço a você que teve ligado até agora, galera, valeu mesmo. O time do Náutico está na grande final do Sub-9, e aí vai lá os garotos pequeninos do time do Vasco agradecer o seu torcedor, é assim que se faz. A vida segue, torcedor do time do Náutico também aplaudindo, coisa linda. Depois que termina o jogo, tá todo mundo de parabéns. Garotos do Vasco, não tem que baixar a cabeça, vocês seguem a viagem, porque o mundo é assim. E o Náutico está na grande final do Sub-9, parabéns ao time do Náutico, galera. Um grande abraço, ao goleirão ele, o Arthur. E a gente agradece a você que teve ligado até agora, valeu, galera. E Náutico na grande final do Sub-9, nesse domingo lindo. Valeu, galera, um abraço e tchau, tchau, planeta Terra!